Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memórias Sobrenatural. Pessoal, estou fazendo um retorno aqui, tá? Na escola abandonada, certo? Tá? Como vocês puderam ver aí no vídeo anterior, eu fiz o melhor de três aí dos lugares, ok? E estou novamente aqui na escola pela manifestação que aconteceu aqui, forte, e pelos sentimentos que eu tive. Então, estou fazendo esse retorno, vendo se eu consigo obter algo para vocês. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Carregando um pedestral aqui debaixo do braço, pessoal. Dá uma olhada, pra vocês verem. Debaixo do braço, tá? Pra poder segurar a câmera aqui no bolso, a lanterna aqui no bolso. E a outra lanterna de teste e a câmera em posição aqui, ok? Opa! Ai, minha nossa! Pessoal, não posso descartar, tá? Na última filmagem aqui que vocês viram aí. Toda vez que eu venho aqui, pessoal, ok? O que acontece? Primeira filmagem que eu fiz aqui nesse lugar, que quando eu pisei aqui pra dentro, certo? Houve
três barulhos, tal, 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 que eu não escutei, certo? Aonde, depois, quando eu fui assistir o vídeo ainda na câmera, cara, eu assisti umas 20 vezes, foi impressionante, certo? Então foi um barulho que eu não escutei, mas a câmera captou. Estranho, né? Eu não escutar e a câmera aqui conseguir captar, certo? Mas é isso. Imaginar o que pode sair aqui desses pneus aqui. Tá. Pessoal, esse local aqui, vou reprisar aqui a história para que as pessoas que estão chegando agora no canal entendam e para as pessoas que ainda não conhecem sobre o local, assistam, foi onde eu gravei pela primeira vez, onde eu titulei Escola Abandonada, certo? Foi impressionante. Primeiro eu vou contar a história aqui do local, depois um pouco sobre... Tentar ser rápido aqui, tá, pessoal? Porque o sentimento aqui, ele vem de repente e começa a atingir, certo? E eu não posso vacilar aqui. Aqui é o seguinte, pessoal, existe uma vicinal ali ao lado. Isso aqui é uma escola antiga, certo? Tá? Onde um tempo foi guardado coisas de igreja aqui. Certo? Opa! Certo? Então o que acontece, pessoal? Existe uma vicinal aqui, onde muitos acidentes já aconteceram aqui ao lado. Muitas pessoas já morreram aqui, tá? Logo aqui, uns 100 metros para baixo, aí, uns 200 metros, tem uma descida, certo? Onde acidentes acontecem constantemente, mortes terríveis, certo? Não é legal, ok? Tá? Então aqui, pessoal, depois de ser desativada a escola... Tá? Ficou parado, envelheceu, abandonado, certo? Algo... Opa! Algo está aqui nesse local, certo? Quando eu tiro a mão aqui para pôr para frente, pessoal, sobretudo aqui, ó, olha isso, ó. Ele tampa a lanterna e é por isso que acontece isso, tá? Ó. Ok? Vocês não estranhem, certo? Cara, é sombrio. Já passei coisas aqui, pessoal. Que vocês... Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, arrepiou até a canela agora, pessoal. Cara, arrepiou até a minha canela agora. Vocês não têm noção. Impressionante. E o pior é que dá uma dor no estômago. E eu fico lembrando que eu passei, pessoal. Vocês não têm noção, tá? A minha primeira vinda aqui, o sentimento que eu tive aqui nesse local, pessoal, tá? Foi o seguinte, quando eu me aproximei daquela porta ali, certo? Uma mão enfiou no meu bolso. Opa, opa, opa! Cara do céu, seu louco! Ui! Cara, passou algo aqui, pessoal. O estômago tá doendo pra caramba. Passou algo aqui atrás de mim. Passou algo aqui, cara, bem nas minhas costas. Cara, eu tô arrepiado até as canelas, vocês não têm noção. Eu comecei até a suar agora, pra vocês terem uma ideia. Ui.
Oi, legal, tá andando aqui, pessoal. Tá, eu fiz a filmagem aqui. Ontem, não lembro agora direito. Tá, ainda tá dessa forma. Não, é legal, certo? Olha isso. Ok? Cara, seu louco. Opa. Não, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, impressionante, cara. Olha isso, pra vocês verem. Opa!
você, louco! Você é louco, pessoal. Cara, foi impressionante. Tá, tô tirando aqui a câmera do pedestral. Funcionando aqui na mão. Cara, e olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso, onde veio cair aqui ao meu lado. Tá, ó. Cara, é impressionante. Opa. Você é louco. Pessoal, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, você é louco. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. É impressionante, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí. É isso aí, tá feito, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Palavras tristes nesse decorrer, pois em teus olhos a agonia de me ver sofrer. Palavra de um recomeço, olhei pro mundo e senti meus punhos fracos, unhas grossas ao me retorcer. Pois eu vi a morte em flashes rápidos como fotos de um inferno sem retroceder. Em tubos de soro, trauma e morfina, vejo anjos me puxando e uma voz suave me dizendo que não vai me perder. Agulhas e veias, meu coração pulsa por você. Agulhas e veias, para sempre.